que Deus tem me proporcionado é muita responsabilidade. Uma delas é poder estar aqui num momento como esse. Agradeço a Deus por sua vida, presidente. Entendemos que estamos num momento muito especial, mas como disse o presidente, a autoridade maior. Sonhávamos, amávamos nossa, sempre falávamos de uma nação curvada diante de Deus. Está chegando, chegou, aleluia. Quem se curva diante de Deus, presidente, não se curva diante de nenhuma circunstância, não se curva diante de uma adversidade. Olá, seja bem-vindo ao canal Patriota Cristão, um canal para você cristão conservador. Antes de entrarmos no tema do vídeo, eu peço que deixe seu like, compartilhe este vídeo e inscreva-se no canal ativando o sininho das notificações. Na última semana, o presidente participou de um momento de fé muito importante. Na Igreja Assembleia de Deus Vitória em Cristo, ele ouviu lindas palavras do pastor Cláudio Duarte e do apóstolo Ezequiel Teixeira. Foram palavras de esperança de um país que se curva diante de Deus. Foi um momento muito emocionante. Passou um filme, Silas, na minha cabeça. Eu sou amigo, nós somos amigos, caminhamos mais de 40 anos. Solteiros, a gente ia orar juntos. Eu, ele e mais 4 pastores. Tudo duro igual um coco. A gente, solteiros, íamos orar, buscar Deus, sonhávamos. Amávamos nossa, sempre falávamos de uma nação curvada diante de Deus. Está chegando, chegou, aleluia. Quem se curva diante de Deus, presidente, não se curva diante de nenhuma circunstância, não se curva diante de uma adversidade. Pode aplaudir forte ao Senhor, é isso aí que nós estamos vivenciando esses dias. Glória a Deus por sua vida. E eu estava pensando ali, no Salmo 90, diz: ensina-nos, Senhor, a contar os nossos dias de tal maneira que alcancemos corações sábios. Essa sabedoria. Salomão diz que entre o dinheiro e a sabedoria, ele escolheria a sabedoria. Entre o dinheiro e a fama e a sabedoria, escolheria a sabedoria também. Interessante. E eu fiquei pensando, a vida requer isso de nós, essa instrumentalidade. A vida requer isso de nós, porque um dia a gente é protagonista, outro dia a gente é coadjuvante, outro dia a gente está na plateia, mas tem dia que nem na plateia vamos ser convidados para estar. Um dia nós vamos estar no monte, outro dia nós estamos no vale. Mas o mais importante disso tudo, que a gente tenha sabedoria para saber que estamos no centro da vontade de Deus. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. E eu me lembro de um ano passado, está aqui, já estou terminando. Ia ler o Salmo 119, mas vou terminar. E eu estava aqui, me deu vontade de falar uma coisa interessante, que eu falei sobre que uma passagem diz que Deus não esquece. Um homem pode esquecer, mas Deus não esquece do nosso trabalho. Ele não esquece. Deus não esquece jamais. E eu queria falar uma coisa que eu não falei, fiquei guardado um ano aquilo no meu coração. Aí eu falei, agora eu vou falar. Você pega uma pessoa, ou melhor, pega um cãozinho e dá 3 dias de alimento para ele. Dá 3 dias de alimento e carinho para ele. Ele fica 30 anos amigo seu. Você pega algumas pessoas, dá 30 anos de carinho, abençoa, ajuda, conforta. Em 3 dias ele esquece de tudo que você fez. É desse jeitinho. Queria falar isso e lembrar que, ainda que muitos se esqueçam, Deus jamais vai esquecer o que você, Elisete, essa família linda tem feito em favor do reino e da nossa nação. Deus abençoe a todos. Deus abençoe o Brasil. A paz do Senhor para todos, amém? Glória a Deus. Eu quero agradecer a Deus pela oportunidade de poder fazer parte. Aliás, é o segundo ano, né? Pela segunda vez eu estou aqui pregando. E eu vi o pastor falando que é amigo dele há tanto tempo,
Eu não posso ser porque sou muito mais novo, mas eu fico muito honrado porque eu sei que aqui nesse momento muitas pessoas poderiam, pois seu relacionamento, sua rede de relacionamento é muito grande. Mas eu entendo também que Deus tem me proporcionado muita responsabilidade, e uma delas é poder estar aqui num momento como esse. Agradeço a Deus por sua vida, Pastor Silas, agradeço por sua vida, Presidente Jair, agradeço por sua vida, Cláudio Castro. Entendemos que estamos num momento muito especial, mas como disse o Presidente, a autoridade maior, né, eu diria que aqui eu tenho duas autoridades, ou grandes autoridades aqui, a autoridade política maior do meu país, e uma das autoridades, eu não vou dizer a maior, mas uma das maiores autoridades eclesiásticas do meu país, o pastor Silas. E aí eu também me pergunto, quando era para falar no aniversário dele, o que que eu ia falar. Aí eu fui pegando uns textos que todo mundo foi usando antes de mim, e eu fui ficando sem texto nenhum. O último eu ia falar de Pedro lançando a rede. Aí veio o governador e pegou o texto. Mateus capítulo 14, verso 22. O texto diz assim: E logo ordenou Jesus que os seus discípulos entrassem no barco e fosse... Estão procurando ainda? Mateus. É porque tem... Não pode demorar muito não, irmão. Mateus, é o primeiro do Novo Testamento. Capítulo 14, depois do 13. E o verso 22, depois do 21. Diz assim: E logo ordenou Jesus aos seus discípulos que entrasse no barco e fosse adiante dele para o outro lado, enquanto ele despedia a multidão. Despedida a multidão, subiu ao monte a orar à parte. Chegada já à tarde, estava ali só. O barco estava no meio do mar, açoitado pelas ondas, porque o vento era contrário. Mas à quarta vigília da noite, dirigiu-se Jesus para eles, andando por cima do mar. Os discípulos, vendo andando sobre as águas, assustaram-se, dizendo: É um fantasma, e gritaram com medo. Jesus, porém, lhes falou logo, dizendo: Tende bom ânimo, sou eu, não tem mais. Respondendo-lhe Pedro, disse: Senhor, se és tu, manda-me ir ter contigo por cima das águas. E ele disse: Vem. E Pedro, descendo do barco, andou sobre as águas e foi ter com Jesus. Mas sentindo o vento forte, teve medo, e começando a ir para o fundo, clamou dizendo: Senhor, salva-me. E logo Jesus, estendendo a mão, segurou e disse: Homem de pequena fé, por que duvidaste? E quando subiram para o barco, o vento acalmou. Então se aproximaram que estavam dentro do barco, e o adoraram dizendo: És verdadeiramente o Filho de Deus. Para mais vídeos como este, inscreva-se no canal, siga o nosso Instagram e curta nossa página no Facebook.